nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Sejam bem-vindos, irmãos e irmãs. Eu pedi, antes de mais, silêncio à volta da Capelinha das Aparições. Nós vamos celebrar a Eucaristia aqui, é o ato mais importante de toda a vida deste santuário. É a Eucaristia. E então todas as pessoas que vêm a Fátima, particularmente os peregrinos, mas mesmo os que não são peregrinos, são simples turistas, vêm para ver como é, são convidados a aproximar-se desta capelinha e, na medida do possível, participarem nas leituras, finas orações, pelo menos ouvindo com atenção, para que possam levar deste lugar o mais importante, que não é a imagem que levais nas vossas fotografias, é a imagem que levardes no vosso coração. E vamos pedir ao Senhor que nos dê realmente um coração puro, capaz de celebrar nestes dias o nascimento do Salvador. Confessemos que somos pecadores. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, que rogueis por mim a Deus Nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Senhor, tenha piedade de nós. Eterno e onipotente, ao aproximar-se o nascimento do vosso Filho em nossa carne mortal, fazei-nos sentir a abundância da vossa misericórdia, que o fez encarnar no seio da Virgem Santa Maria e habitar entre nós. Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Deixem sentar-vos, vamos ouvir a palavra do Senhor. Leitura da profecia de Malaquias. Assim fala o Senhor Deus: vou enviar o meu mensageiro para preparar o caminho diante de mim. Imediatamente entrará no seu templo o Senhor a quem buscais, o anjo da aliança por quem suspirais. Ele aí vem, diz o Senhor do Universo. Mas quem poderá suportar o dia da sua vinda? Quem resistirá quando ele aparecer? Ele é como o fogo do fundidor e como a lixívia dos lavandeiros. Sentar-se-á para fundir e purificar.
purificará os filhos de Levi, como se purifica o ouro e a prata, e eles serão para o Senhor os que apresentam a oblação segundo a justiça. Então a oblação de Judá e de Jerusalém será agradável ao Senhor, como nos dias antigos, como nos anos de outrora. Eu vos enviarei o profeta Elias antes de chegar o dia grande e terrível do Senhor. Ele reconduzirá o coração dos pais a seus filhos e o coração dos filhos a seus pais, para que eu não venha ferir de maldição a terra. Palavra do Senhor.
Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Lucas. Naquele tempo, chegou a altura de Isabel ser mãe e deu à luz um filho. Os seus vizinhos e parentes souberam que o Senhor tinha feito tão grande benefício e congratularam-se com ela. 8 dias depois, vieram circuncidar o menino e queriam dar-lhe o nome do pai, Zacarias. Mas a mãe interveio e disse: não, ele vai chamar-se João. Disseram-lhe: não há ninguém da tua família que tenha esse nome. Perguntaram então ao pai, por meio de sinais, como queria que o menino se chamasse. O pai pediu uma tábua e escreveu: o seu nome é João. Todos ficaram admirados. Imediatamente se lhe abriu a boca e se lhe soltou a língua e começou a falar, bem dizendo a Deus. Todos os vizinhos se encheram de temor e por toda a região montanhosa da Judeia se divulgaram estes factos. Quantos ouviam contar, guardavam-nos em seu coração e diziam: quem virá a ser este menino? Na verdade, a mão do Senhor estava com ele. Palavra da salvação. Há uma circunstância admirável em todas estas realidades que envolvem o nascimento do Salvador e que me parece que são muito importantes de serem anotadas e vividas nos nossos dias. É que Deus é discreto. Deus não precisa de barulho. Deus muitas vezes mesmo é silencioso. Pode mesmo recolher-se ao deserto, como aconteceu com o próprio Jesus. E por isso, quando queremos nós, os cristãos, celebrar os acontecimentos do Senhor, da nossa salvação, a começar evidentemente pelo Natal, nós temos de procurar também ser discretos. E a razão é muito simples, é que não é no ruído, não é no barulho, não é no passeio, que a gente se realiza, no sentido de que a gente é feliz. A gente é feliz, antes de mais, em cima de tudo, na comunhão humana e na comunhão divina. A comunhão humana, que naturalmente se favorece pelo contacto físico, pelo contacto, digamos, de habitacional, pelo contacto vicinal, pelo contacto do próprio trabalho, embora no trabalho, naturalmente, já haja um certo peso que torna muitas vezes difícil, de facto, a comunhão humana. Mas é importante também aí nos recordemos realmente que a nossa vocação é para a comunhão. E é verdadeiramente a comunhão é a única coisa de base, natural, que nos faz felizes. Nem é, digamos, uma série de circunstâncias que podem tornar a nossa comunhão, portanto, mais aparatosa, mais festiva, como acontece agora no próprio Natal, como acontece em muitas das nossas festas cristãs mesmo, em que, na realidade, levam um tempo imenso a preparar, são a razão principal das despesas que se fazem e também depois da necessidade de angariar lucros para essas despesas, mas, na realidade, não constroem nada a partir do íntimo do nosso coração. Mas é no íntimo do nosso coração, é no sentir do dia-a-dia, é que se é feliz ou infeliz. E o ser feliz ou infeliz é evidente o fim para o qual nós tendemos. Porque nesse fim, ser feliz ou infeliz, está também a paz. É no íntimo do nosso coração que se tem que viver a paz.
Por isso, minhas irmãs, meus irmãos, olhando o facto para esta discreção de Jesus no seu nascimento e depois em toda a sua vida, eu gostava de vos convidar, uma vez que viestes a Fátima, a que percebais também como foi a discreção de Nossa Senhora aqui. Apareceu sem se fazer anunciar. As crianças estavam lá em cima, onde está agora a Basílica, aqui do vosso lado direito, e foi aí, num dia normal, como no outro, era um domingo, era o dia dos senhores, tinham ido à missa. Mas mesmo assim, num dia, depois tinha que se pastar o gado, e portanto estavam lá em cima. Estavam lá em cima, era um belo dia de sol, bem, e foi aí que começaram a ver uma luz, depois vieram para aí abaixo. Não via os festejos exteriores, mas aquele contacto com aquela senhora apanhou-lhes completamente, eu quase estava para dizer, a bola rolou-lhes do coração. E eles nunca mais esqueceram aquele bem, aquele prazer. Como sempre acontece, quando a gente tem um grande prazer, naturalmente fica com uma grande lembrança, uma grande incisão, digamos, uma grande gravação na nossa... Não sabemos bem onde é, nem como é, mas, de facto, a gente só sabe que quando há um prazer imenso, a gente não esquece. A gente não esquece. Pode ser-nos haver um pequeno elogio que nos é dado, mas, pronto, foi um elogio, uma coisa positiva, ele realmente gravou-se-nos e a gente nunca mais esquece aquela palavra daquela pessoa que não nos conhecia, que disse isto ou disse aquilo. Portanto, isso, de facto, é que grava no nosso coração. É a felicidade de ser, a felicidade de viver. Por isso, um cristão tem que procurar, sobretudo, em toda a sua vida, perceber o que é que realmente pode fazer feliz. E é evidente que, acima de todas as coisas, o que nos pode fazer feliz é a consciência da bênção de Deus. De que o Senhor está satisfeito connosco, que o Senhor nos abençoa, que Ele está connosco. Que Ele, portanto, é o Senhor realmente dos nossos projetos. E, na realidade, o Senhor dá-nos a paz. Dá-nos a paz. Então, e não vamos demorar muito nesta reflexão, mas pedir aqui a Nossa Senhora este dom. Ela foi tão discreta em toda a sua vida. Estou convencido que não gritava em sua casa. E hoje grita-se tanto. Aliás, os nossos estádios, infelizmente, são uma escola de gritaria. Claro, e depois grita-se no estádio, grita-se em casa, grita-se com a esposa, grita-se com os filhos, grita-se. Bom, e quando queremos realmente concentrar-nos um pedacinho, nem somos capazes disso, temos os gritos dentro da cabeça e temos que sair, temos que tomar um contacto qualquer, senão pensamos que já estamos perdidos. É importante a gente reaver o sentido é do repouso. Já vistes que nestas grandes festas a gente sai mais cansado do que entrou? A gente sai mais cansado do que entrou. A gente tem uma série de coisas realmente. Já o Senhor recomendou nas pessoas que lhe ofereciam um almoço ou um jantar, particularmente em casa enfim, daquele casal e de irmãos que nós conhecíamos tão bem, portanto, Lázaro, Marta e Maria. O Senhor recomendou que não se tivesse muito cuidado, demasiado cuidado com a cozinha, com a mesa. Meu Deus, o que precisamos era nos unirmos uns aos outros. Infelizmente, há pessoas que no tempo de Natal desatam em berrarias nas suas próprias casas e a união do Natal é mais um inferno do que um céu que devia ser. Entre nós, entre cristãos, não pode ser. Nós temos de ter a consciência de que realmente o cristão tem que procurar a paz, onde quer que esteja, mas a começar, naturalmente, no núcleo fundamental da sua vida, que é a família, que é o homem com a mulher. Foi a primeira...
irmãos, cada vez estão mais perto de nós as celebrações solenes do Natal. Em nome de toda a humanidade, imploremos dizendo: Vinde, Senhor Jesus. Vinde, Senhor Jesus. Para que os animadores dos grupos mais jovens ponham os olhos nos mensageiros do Senhor e transmitam a fé com meios simples e humildes, oremos ao Filho de Maria. Vinde, Senhor Jesus. Para que todos os cristãos, onde quer que vivam, reconheçam que está perto o dia da redenção e não se deixem distrair por outras coisas, oremos ao Filho de Maria. Vinde, Senhor Jesus. Para que aos homens e às mulheres de outras culturas sejam enviados missionários e missionárias que lhes deem a conhecer a Boa Nova, oremos ao Filho de Maria. Vinde, Senhor Jesus. Para que os mais infelizes deste mundo, os cegos, os surdos, os mudos e os sem família, sintam ao seu lado alguém que os ame, oremos ao Filho de Maria. Vinde, Senhor Jesus. Para que os habitantes das nossas paróquias, nestes dias, gastem com sobriedade o seu dinheiro, mas não deixem de socorrer o sem-abrigo, oremos ao Filho de Maria. Vinde, Senhor Jesus. Senhor Jesus Cristo, Rei das Nações e pedra angular da Igreja, fazei de todos os homens novas criaturas, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Deixem-nos. Sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Senhor, por tuas mãos este sacrifício, e a glória do seu nome para nosso bem, toda a Santa Igreja. Por este santo sacrifício em que se instituiu entre os homens a plenitude do culto divino, fazei, Senhor, que alcancemos a perfeita reconciliação convosco para celebrarmos com espírito renovado o nascimento do nosso Redentor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em mim. Demos graças ao
ao Senhor nosso Deus. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre e em toda a parte por Cristo nosso Senhor. Foi Ele que os profetas anunciaram. A Virgem Mãe esperou com inefável amor. João Batista proclamou estar para vir e mostrou já presente no meio dos homens. É Ele que nos dá a graça de nos prepararmos com alegria para o mistério de seu nascimento, a fim de nos encontrar vigilantes na oração e celebrando os seus louvores. Por isso, com os anjos e os arcanjos e todos os coros celestes, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, e dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação. E vos damos graças porque nos admitistes à vossa presença para vos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra, e tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo.
lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tendo misericórdia de nós, Senhor, e dai-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Só coração e numa só alma, ousamos dizer como o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para si. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz, não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que sois Deus com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Amém. As irmãs e meus irmãos, sugiro-vos que nestes dias, todo o tempo de Natal, diariamente, permanentemente, quando vos encontrares em algum momento de ira, de aborrecimento, invocai o Menino Jesus para que vos dê um sentimento de paz. Saudai-vos na paz de Cristo. Para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e eu serei salvo.
paz, Senhor, àqueles que alimentastes com o dom celeste, para que de lâmpadas acesas esperemos a vinda de Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Bens os objetos religiosos que tenhas convosco, I'm blessing religious objects. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis. Por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto, assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando à imagem do vosso Filho, Ele que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Proponho-vos que rezemos agora a Madre Maria, muito especialmente a Nossa Senhora, portanto, pela paz e, sobretudo, para cada um de vós, na vossa casa, marido com a esposa com o marido, aprenda a ser cristão no cultivo da paz, cultivando, evidentemente, ao mesmo tempo, por necessidade, a compreensão e o respeito da diversidade, que tem que existir sempre entre o homem e a mulher também, e que tem os seus bens e tem os seus lados também mais difíceis. Rezamos a Maria Nossa Senhora para que os nossos lares cristãos se empenhem verdadeiramente na paz, a começar mais a começar por eles. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, Santos Francisco e Jacinta Marto, o Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. E dê paz, e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.